então a performance poética de Miura Mukemi com o título O Berço. E ele aqui acabou de explicar, na verdade, o que é então o berço. E sem mais demora, vamos para a outra poetisa. Ela, como já fiz aqui na menção, ela chama-se Eliane e vai apresentar, na verdade, o recital de poesia E se fez luz. Este é o título. Do canto de um pássaro, do abraço que se dá a um pai, do orgulho de ser negra e da força para correr atrás do que se quer, com planos maiores que se possam imaginar. O recital será com textos autorais, cerca de 4 a 5, mas eu prefiro 5. Com textos que refletem a trajetória da artista, acompanhando de diversas palavras para emergir na poesia. Minhas senhoras e meus senhores, os aplausos para Eliane. E se o A fosse U, e se o U fosse A, e se o A fosse E. Será que não conseguem ver os pássaros mortos nessa estrada, à procura do caminho de casa, desesperados por comida e descanso, com mais calma, de forma a remexer a alma? Não conseguem ver as saias justas travadas, à espera de serem ajustadas pelo suco é suco. Agora mata meu negue. Estamos cansadas de ser mortas. Andamos pelos mesmos becos da rua com os mesmos mantras que tremem folha, que dá volta e cinto. Pensar é na prova, ficar parado é na foto, com uma flor e um sorriso no rosto. Nós não precisamos de flores, precisamos dos nossos direitos. E os direitos precisam de nós como água fresca no dia de calor. Não precisamos de pousar em fotos quando não temos sequer um futuro remoto. Flores têm pétalas, mas nós temos muito mais. Flores têm raízes, mas nós temos muito mais. E sim, de vez em quando é fixe ouvir: você é capaz. Sim, és forte mesmo não sendo um rapaz. És a paz, a estrutura, por isso voa, voa, umbi, voa.
favor, pais do auditório, manifestem-se. Adoro. Feliz Dia dos Pais. Pai, escreveria uma canção se tivesse dedos do Matias Damasio. Por agora, só tenho os meus, com os quais conto os anos dourados que passo ao teu lado. Bem como aquele gelado do chamavo, dos bolos de arroz que, com a voz de contar cantigas, de rir até cair para ela. Aquela zungueira do peixe na grelha do sábado que tapava os buracos da fome. Mas não é só sobre ti, papá, mas sobre todos os heróis que colecionam selos de tempo, cicatrizes da história. Mas não desperdiçam nenhum único momento com quem entristecerão o mundo. Sinto muito por haverem poucos homens que podem ser chamados de pai, mas os que realmente são, enxaga da mão ou martelo dos fãs de uma boa bilada, os que matariam por uma caldeirada, os que consertam tudo a tempo inteiro, inclusive os corações partidos das filhas. Aos antigos combatentes, aos que não têm nenhuma patente, aos que cá estão e aos que já se foram, aos que não são de sangue, mas carregamos em nossas almas. Para todos eles, uma forte salva de palmas. Não podemos nos esquecer das mulheres também, né? Boa, boa, boa! Esse é para vocês, mulheres. Em especial, uma pessoa aqui no auditório que está de aniversário. Teresa Zola fez aniversário em pleno março, mulher. Eu gostaria de dizer que nós somos lindas. Nós todas somos lindas. Tu és linda. Tu és jolie. Tu és so beautiful. Hibisco negro. Cresci pensando que sou um hibisco negro. Quando olhava para o espelho, não via o que tinha que ver, mas o que os outros viam e me faziam crer que sou. Confesso que eu tive medo. Eu tive medo do meu reflexo e da minha sombra. Não enxergava o brilho, apenas a escuridão. Estava cega para a imensidão do poder que havia em mim. Larguei o medo, voltei ao espelho e gritei: sou eu, a menina negra de tênis brancos encardidos, a que veio da raiz exposta a vários inimigos, a que Deus fez tal igual a todos, só que com mais sal, mais pimenta, mais sedenta, mais melaninamente correta. Sou eu. Negra cansada de estar atrás de aventais, nada contra os aventais, mas hoje eu quero estar em pedestais, mesmo que os meus saltos não sejam feitos de cristais, tais como eu. O carbono bruto louco para virar diamante. Sou eu a que decidiu realçar o brilho da coroa e com as garras fitas na estrada liderar o espírito de Loa e mostrar para toda a gente que insiste em não ver a minha cor, a minha cultura, o meu suor, o meu banto, o meu canto, o meu manto. Fechado porque não tenho os dentes afiados como os meus. Com elegância me mexo, com elegância me cresço, com elegância surpreendo presas bem no fim do seu leito. Sou eu, a negra com representatividade. Só não busco ouro para não aumentar a ganância dessa cidade. Sou eu, a que nasceu com coroa na cabeça, que só sai se a tesoura for do mineral que ultrapassa a escala de dureza, resistência, pertinência, símbolo de iminência. Imponente, não olho para o chão, com a cabeça erguida.
vida foi feita para não ter medo, embora o sistema insista que não. E então, querem que eu quebre o espelho, deixe de enxergar, ou querem que abandone o trono e vire uma preta de sala de estar. Sou um hibisco negro, vou sujar as telas todas até tudo ficar preto. Com as minhas folhas sedentas para alcançar o pódio, escreverei letras para eliminar com todo esse ódio. Hibisco negro. Cresci pensando que sou um hibisco negro. E no final, sou mesmo hibisco negro. Só que com mais luz, mais reflexo, emergir das cinzas e fiz delas o meu castelo. Prazer, hibisco negro. Acho que eu vou dormir aqui no palco. Não ouvi bem os aplausos, né? Eu preciso da vossa ajuda para esse poema. Só preciso que comecem a dizer. Desde pequena a poesia sabia disso. Repitam várias vezes, não se importam se as pessoas do lado estão a correr ou não, mas repitam, desde pequena a poesia sabia disso. Desde pequena a poesia sabia disso. Força, força. Desde pequena a poesia sabia disso. Desde pequena a poesia sabia disso. Quando era pequena, a poesia sonhava ir ao espaço. Sonhava tanto que o espaço a consumiu e atirou algumas palavras. Mas não tem nada, a poesia ficou com menos estrofes, mais curta, mas sempre bela. Ela andava descalça, pois os sapatos foram roubados pelo tempo, e nem o tempo a impediu de sonhar. Até o momento em que a métrica foi se perdendo, a poesia esqueceu que a arte afundou-se nos seus medos. As perdas sucessivas a fizeram esquecer do poder dos seus decéticos. Poesia sentiu-se humana, percebeu que a vida não é um conto de fadas, que o pássaro de fogo já não tinha penas douradas, que toda aquela pintura de ouro era falsa. Já não era o admirável mundo novo, era tudo velho, com tantas rimas brancas, mesmo os jovens já se viam o rosto velho. Poesia embriagou-se de febre, vomitava letras, enquanto batia o lápis, faria versos que se perdiam com ilusões desses tempos, num espaço cheio de trapos e não de astros, e isso nem é sobre ela, mas sobre o poeta que cada um de nós deixa de ser, por cada sonho que deixamos morrer, porque desistimos de ser médicos, porque faltam seringas, ser bons porque a alegria coringa, ser justos num paraíso cheio de injustiça, ser piloto por ser mais fácil ser motorista, desistir de lutar por ser mais confortável assistir classe não uma birra. Querida, nossos sonhos valem muito mais. Se quem canta, seus males espanta, então canta. They don't really care about us, mesmo assim levanta. Os rainhos à volta da fogueira estão à espera que essa chama te aqueça e não te esqueças. Paredes são bonitas, mas não te tornam poeta. Fama de amba, mas manda nada disso te faz poeta. Poeta é a mãe que paga a escola do filho vendendo água. O homem que mesmo sem mãos engraxa sapatos e sem graxas. Poetas são os milhões de mangás que a Shiva planta. Quem fecha a boca para alimentar outras bocas. Quem esmida palavras panalhas com o risco de perder todo o negócio e nos estrada a ser poeta. E saber que não estamos numa selva, não somos leões. Não vivemos de sangue humano, não somos canibais e não queremos roubar o outro. Afinal, somos humanos, gente. Só queremos seguir os nossos sonhos. Então levanta, transforma esse sonho em projeto, construi uma nave que alcance algo mais alto do que o teto. Levanta, ser órfão não te impede de transformar castelos de lata em concreto. Levanta, torna-te uma das cordas da guitarra do toque. Mas ver nem toda a saída dá para tu vai porta-pote. Levanta.
desde pequeno. Abraçar fisicamente. Mas agora eu quero falar-vos de um pai que olha por nós como filhos pródigos que esperam sempre voltar para casa. Teus caminhos bem mais altos que os meus. Teus sonhos são melhores que os meus. Teus planos são maiores que os meus. Estás aí, Pai? Consegues ouvir? Por favor, Deus, me dá um sinal. Me dá um sinal, Deus. Eu não entendia porque Deus não me respondia. Eu voltei com Deus que dizia que servia, mas logo percebi que havia algo maior aí, algo que os meus olhos não tocavam, nem os meus ouvidos ouviam. Mas logo percebi que havia algo aí, algo que os meus olhos não tocavam e nem os meus ouvidos ouviam. A luz que eu procurava apareceu bem na minha frente. Já não era escuridão, já não era tristeza, já não eram os meus traumas virando a cabeça. O caminho leva à verdade e a verdade leva à vida. E a vida é Jesus Cristo, nossa única saída. E a esperança leva a fé e a fé leva o entendimento de que Cristo é o Senhor e remove todos os medos. Quando tudo parece inundado, és tu que vens para enxaguar. Fortaleces nossa fé e sobre águas nos fazes caminhar. Quando a luz desaparece, és tu que vens para iluminar. És o brilho no escuro, nossa maior segurança. És tu quem nos levanta quando o mundo só nos dá chapada. E debruçados nossos joelhos tocam o chão, clamando pelo teu Pai com toda a fé no coração. Pedindo em clamor e em fervente oração, mais do que bênçãos, apenas paz no coração. És o Deus do impossível, o Deus onipotente, o Deus que cura, liberta e salva até o pior dos delinquentes. És o Deus do agora, o Deus do amanhã, o Deus que ressuscita e que faz o cego enxergar. Em momentos em que o mundo diz que eu sigo o meu coração, eu digo não, só sigo a cruz que carrego entre as mãos. Tu a despertar as campainhas que impedem de ouvir o teu amor. Louvar-te-ei usando trapos ou fatos de luxo. Louvar-te-ei de dia, de noite ou de madrugada, sentada, de pé ou deitada. Louvar-te-ei a andar, louvar-te-ei a vestir, louvar-te-ei a seguir os teus passos até o fim. E cantarei, Hosana, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, Hosana, Hosana nas alturas. E
Esperar estar contigo nas alturas. Oh Deus das alturas, creio que existes e és galardoador daqueles que o buscam e te alegras por todos aqueles que te buscam e estar contigo nas alturas. Obrigado, Pai. Sei que consegues ouvir. Te dou glórias pelos teus sinais. Te dou glórias. A Liane que apresentou-nos Batota. Foram 5 textos. Mais? Não, eu contabilizei, foram 5.